Peguei um bonequinho legal aí pra te dar um help. Orianna, full safe. Caralho, hein, mano. Dois pulses da porra, velho. Né? Pegou Lux aí, mano. Marruxava um Zed, foda-se. Não. Eu peguei isso aqui porque os caras têm Olaf e Camille. Não foi nem por causa da Lux. Orianna versus Lux. A Lokiu é um bagulho que se você estompa uma lane, o nego já tipo fica, caralho, o nego tá mó forte, né? Nossa, é o Mandioca. Mandioca e o PogChamp. Nossa, agora que eu vi que eles não tem AD, né, velho? O Olaf é a mid, velho. Ah, tu tá zoando, né, que é um Olaf mid. fala aí do Zé Buceta aí, ó. O Damac é mono. Damac de Olaf mid, viado. Nice. Isso é o LoL raiz. Nossa, mano, o nego tá trolando full com esses piques aí no bot, hein, mano. Porra, moleque. Quer vir mid e eu vou bot? Porém, na bot, mano. Tá, vem aí, vem. Na moral. Nego vai passar pouco mal, viado. Que isso? É Olaf bot, viado. Eita, caralho, João. Fudeu. Foda-se, continua. A suave, leque. Que isso, filha da puta. O cara nem tá clicando aqui. Esse Olaf tá achando mesmo. Tu só joga aqui no level 6, filha da puta. Antes disso, é só bolado na cara. Cara, isso foi a melhor imersão que a gente já fez na vida. E pior é que os caras vão dar win na gente level 2. Ué, que tu bota fé que o nego matou nós level 2 aqui. Tu só joga aqui no level 6, filha da puta. Mano, que bagulho. Ô, oh, que lane paia, sério mesmo. O Olaf tá com exausto em mim e acabou a lane, velho. Level 6 eu não quero nem imaginar, velho. Ativa R e você só mete o pé. Olha o... Caralho, que isso, que isso? Olha, por que caralho? Fudeu, velho. Ah, mano, o cara me ignitou, velho. Caralho, tive esse Olaf aqui, mano. Famoso Olaf bot lane, muito usado no servidor da Guatemala. 4-0. 4-0? Tu tá ligado que ele vai querer ficar mid agora, né, esse maluco? Do jeito que ele é um arrombado. Olaf? Ah, a mina já tá bot? Eu já tô indo, já tô aí, já vai subindo, mano. Calma aí, deixa eu só matar esse maluco aqui. Vai. Ah, vai matar sim. Deixa eu só roubar o wave. Matou a wave. Filha da puta. Ah, velho, vai tomar no seu... Tá osso, maluco. O Mandioca é muito bom, velho. Prevê o gank. Vai pro bot agora, ele vai pro mid. Ah. É, tô falando sério. Compra a mobility aí, velho. Moleque, tu tá olha muito aqui, fugido. Mano, olha esse cara, tio. Ah, morri. Mano, vai tomar no cu, que cara. Que isso? Que a gente fez, velho? Vai tomar no cu. Se tivesse aí, o cara nem clicava. 10 segundos eu tenho ult, hein. Esse maluco tá em flash? Sei lá. Se foda. Só bora. Não tem trap não, seu maluco. Ah, velho, não acredito. Salvou o cara, tu tá ligado, né? Lambe! Rouba! Ai, filha da puta! que merda de jogo, velho. A fiesta agora... é real. Mano, hoje é sexta? Sábado já, né? Mano, me joga, velho. Valeu, parceiro. Você é um deus. Quando eu penso na definição de herói, eu olho pro meu pôster do tanquente na parede. Sei lá. Deixa eu no mid, eu tô de estética. Ah, tá gigante então. Aqui, tu de 034. Eu acho que você tá querendo ficar mid pra você ficar vivo. Fala sério. Mas é sério, velho. O bagulho de 1-3-1 é você precisar ter estético pra você ter clean wave no mid, velho. Mas eu não quero morrer também, né? Ih, caralho! Eita porra! Foda-se. Meu Deus! Eita, caralho! Fudeu! Mano, eu amo TK. Bota até... Camille! Meu Deus do céu! Tomei um chute na boca aqui, caralho, não sei se a minha boca... Ih, caralho, faz um wave, você viu? Moleque, eu não sei se a minha boca tá doendo por causa do elástico do aparelho ou se foi esse chute da Camila que eu tomei aqui. Cara, que você pegou o wave do bagulho? Porque falta...
É, né? Acabou de vir na base, falta, né, filha da puta? Ah, bota dois, velho. Tô olhando na stream aqui, você não tem gold pra botar dois, mas nem fudeu. Eu tô pingando no jogo, caralho. Tu tá maluco? Fudeu muito, velho. Passou lotado. Passou demais. Alguém me ajuda! Sai de... Mano, que boneco aqui, velho. Caralho, essa bola do Teleton aí, velho. Toda torta. Que porra é? Mano, o cara vai dar um pulo. Ai, pulou do gato. Quem? Ah, mano. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Ô, moleque. Fudeu, fudeu, fudeu. Me ajuda, caralho. Mano, de onde é que sai tanta gente, velho? E por que é sempre de trás da gente, como se tipo, a gente... Cara, deu um spawn na nossa base, não é possível, velho. Eu vou lá pro bot, velho. Não, não, vai se fuder, velho. Vai tomar no cu, vou flechar. Ah, velho, olha o Yetz, mano. Olha o wave do mid lá, Yetz, caralho. É que é um mongol, velho. Vai se fuder. Vou roubar a jungle do Chaco aqui também, tomando no cu. Aí é com ele. Vai tomar no cu, tio. Não, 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 ah, olha. Bom, agora tem que pegar o wave, eu sou imundo, filha da puta. Tá vendo, rapaziada? Que flash foi esse aí, meu querido? Posso saber? Oh, putaço. Vai, tanquente. Ih, tomei na bica. Não, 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 não! Eu tenho zonas, ai, filha da puta! Olha o meu outro cara! Mano, lambe ele, velho. É que eu vou roubar esse grupo dele aqui, ele vai ficar muito puto. Foda-se. Ele vai pro Red! Ah, que se faz é que se paga, tipo assim. Relaxa, relaxa. Isso é tático. Vou dar um QW. Nossa, que otário, deixou pra bosta chegar, mano. Vou roubar a galinha dele agora, foda-se, pega. Que isso, dá muito dano esse Chaco aí, velho. Sai daqui, filho da puta. Só junta aí, só. Ah, mano, que isso, velho. Cara, não consigo hitar, velho. Que isso, tem ult ainda? Tem, eu tomei flash e hook. What the fuck? 13 segundos eu tô vivo, só enrola, só enrola, só enrola, só enrola. Ah, Zé da Wave, pode farmar aí. Pode farmar aí, eu vou embora. Tá fudido aí. Tô level 13. O maluco tá 16. É, espertão. Moleque verme, eu voltava pra próxima catapa. Ah! Vai sair o Olaf de trás de nós aqui, certeza. Só vai embora. Quebra o wave. Olha aqui. Quebra o wave. Não, eu atravesso a parede, não sei tu, velho. Eu já fui embora, falou, parceiro. Ai, vai, ai, moleque. Ai, caralho. Não, não, não. Posso não, não. O Hulk. Eita, caralho! É a polícia, é a polícia. Já taquei o flash, foda-se. Moleque, eu não vi um ult do PogChamp que pegou, velho. Vai direto no Baron lá. Não, dá pra parar, dá pra parar, dá pra parar. Tá, pô, pode ficar ainda. Mano, se você rouba, você rouba isso aí, tá ligado? Ah, yeah, se usar pra... O tanque de... O tanque de... Sai, sai, não precisa morrer. Não, não, tô de boa, tô de boa, tô vivão. Tá de boa, não, tu tá fudido aí, ó. Que acho, que eu tô fudido, arrombado? Aonde? Tô fudido aonde? Ah, bom, tem que arrumar. Tô dando bem pra pegar o bebê do pé. Sai! Olha o nosso. Ô, preciso dar aquela wave do mid ali, mano. Falando sério agora, sem de gold. Vou pegar só a catapa. Que eu já fecho o void. Chamei a wave, filha da puta! É sua? Tá na descrição também, eu tô entendendo. Tá suave, deixa eu cair. Pronto, mexi aqui na wave, tá de fogo.
Nem fudendo que eu ia dar ir lá na frente pra dar um KW naquela wave. Só ataquei o ult ali e fui embora. Você matou! Olha aquilo ali, velho. Olha o Nasus na porradão. Ajuda o menino, ajuda. Se ele saiu vivo ainda. Deu bom, é Nasus, velho. Dá um tirão na A Lux não tem flash, a Lux não tem flash. Mano, eu acho que ela vai se arrepender. Ah, que isso? Moleque. Que isso, meus olhos? Ó, oh, costa. Costa, CS agora, bagulho? Costa, é. Virou em mim aqui, ó. Virou em mim. Eu acho que eu matei, hein? Não. Matei o caralho. Tirei GA. Eu vou só dar chase nela, termina o jogo aí. Mano. Mano, só a honra tanquente aí, só, velho. Pelo amor de Deus. Tanquente next level MVP, velho. Viu, moleque? Caralho, moleque, até que eu farmei bem. Claro, roubou todas as waves do jogo. Famoso Zé da wave do caralho. Assanhadinha. Que só quer vral, vem pra favela, fica doidinha, então vem sentando aqui.